Larissa, Oi. você tá ouvindo um barulho? Não. Você tá? Gente, eu ouvi um barulho agora. É, eu também. Por quê? Porque eu tô ouvindo um barulho. Ah, não, eu tô com medo, mãe. Para com essas coisas. Eu tô percebendo um barulho. Gente, eu tô ouvindo mesmo. Eu tô com medo de barulho. Para de ser medrosa. Olha isso, tá maior escuridão. Meu Deus, tá maior escuridão. Gente, mostra aqui o corredor. Tá muito escuro. Ué, Ouviu? que é aquilo lá atrás? Sim, vou saber. Vamos lá pela outra porta. Você ouviu esse barulho? Vai pela porta da cozinha. Meu Deus, gente, eu tô ouvindo esse barulho. Vem, mãe, vem. Ouviu? Apaga a luz. Ouviu? Tá vindo de lá Tá de lá vindo lá de cima. Tá vindo de lá de cima. Ele tem que ir lá em cima. Meu Deus do céu, Irina. O que será que é isso? Eu não sei. Se for uma pessoa. Imagina, será que uma pessoa. Como uma pessoa vai subir lá em cima? Foi você! Vai na frente. Ai, eu vou ficar medrosa. Eu não sou medrosa. Ouviu? Tá vindo. Ai, meu Deus do céu. Tá vindo aqui. Tô com medo. Imagina eu. Olha aí no quarto. Ouviu? Oh, meu Deus. Será que esse quarto aqui? Que esse quarto aqui? Que esse quarto? Não tem. Eu tô achando que tá vindo já solta. Tá, vamos olhar os outros quartos aqui, mãe. Terror gravando. Ouviu? Deixa eu escutar. Meu Deus do céu. Na casa da vizinha não tem ninguém. Tá apagado, tem que ficar. Meu, a gente cuida lá em cima. Calma direito, Quem vai primeiro? Quem vai subir primeiro? Onde vai? Olha lá, Larissa, viu o que é? Calma, primeiro você já. Mas ela precisa de flash. Vai ajudar ela. Tá, deixa eu ajudar você também. Eu vi. Deus do céu, tá muito escuro. Meu Deus. Aqui. Mãe, um gato preto. Um gato? É um gato preto aqui. Danado. E ele tá me encarando. Desce, desce. Expulsa ele. Expulsa ele. Expulsa. Ele foi pra parte da janela, agora eu não vou pra Ele foi embora? Eu acho que é a parte da janela. Ele deve ter falado. Ele ficou me encarando. Mas ele tá fazendo todos esses barulhos. Ele ficou me encarando assim, olha. Encarando eu e a então. Júlia. Foi embora, Júlia? Foi. Meu Deus. Gente. Que susto. Meu, fez todos esses barulhos. E era pro gato preto. O gato preto não é Dá azar. da azar. Tá amarrado em nome de Jesus. Ah, tá repreendido. Eu, hein? Gente. Ah, gente, era só um gato. Mas Graças a Deus. mas era um gato. Gente, era só um gato, tá tudo bem, não aconteceu nada. Eram uns barulhos aí. E aí, tipo, é isso mesmo, tá, gente? Veio mais um gato preto, né? Aí já fiquem atentos aí pro próximo vídeo, ok? Então, tchau!